combining Japanese Bushido with Brazilian flair. He enters the KSW cage riding the 11 fight win streak. A lethal grappler specializing in a wide array of chokeholds. He's making his KSW debut tonight from Japan. Kleber Koike. Por isso eu posso suportar. Eu sigo em frente nessa estrada eterna com cicatrizes tão profundas quantas que um arado deixa na terra. Muita pressão está sobre minhas pernas, com lágrimas nos olhos que se conta uma história bela. Quantas vezes parei porque cansei, quantas vezes chorei porque tive medo, quantas vezes nem sei quantas vezes, meu bom Senhor, só Tu sabe quantas vezes. Meus ombros sangram por causa das feridas que neles se abriram. Esse é o preço por carregar o peso que eu consigo, mas eu não desisto. Não vou largar no chão a arca da aliança, pois a marca da promessa está sobre minha testa. Meus pés inchados doem de tanto caminhar, mas vou ignorar, pois tenho lutas pra travar. Deixa sangrar, pois a força que está em mim já pode suportar. As dores do mundo já posso suportar, as guerras e aflições já posso suportar. Pela força que me está, já posso suportar, já posso suportar. O maior dos espíritos habita em mim. Japoński zawodnik ważył wczoraj 65 kg i 700 gram. Já posso suportar. No final de tudo vou poder dizer que lutei o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Minha batalha em pé. Um dia desses que eu não sei ao certo qual é. Isso acontecerá, até lá não deixarei de acreditar. Que maior é o que está em mim do que o que está no mundo. Se nós seguimos em frente tudo, tornou-se limpo o imundo, excluído agora. Yumeina, Nihongo, Senshu, Kleber, Erftoike, Hamamatsu. Przed Państwem Kleber Erftoike. Remédio é que as obtive, mesmo nos dias de crise, dias infelizes. Trarei o recordo que meu Deus vive, não está morto. Seu espírito habita meu corpo, eu estou nele. A jego rywalem będzie talented wrestler with a mean streak and out to prove he should lord over KSW's featherweight division. Poland's breakout fighter from 2012, who never is in a boring fight. Representing Ancos Warsaw, Anzor Ancos Zapasy Warszawa ważył wczoraj 66 kg i 200 gram. Walka zaplanowana jest na 3 5-minutowe rundy. Kategoria 66 kg. Pojedynek sędziować będzie Piotr Michalak. Panie i panowie, przed wami Anzor! Zjeb!
Doświadczenie Japończyka ogromne. 3 razy więcej walk od Anzora Żijewa. 12 pojedynków zakończonych poddaniami rywala. Niepokonany w 11 walkach od 4,5 roku. Ale Anzor Żijew jest nieprzewidywalny. Zgadza się, każdy pojedynek z udziałem Anzora Żijewa, nawet te z Kornikiem, gdzie tam działy się rzeczy niestworzone, to naprawdę pokaz fajerwerków i to fajerwerków takich przez duże F. Ja myślę, że światełko do nieba to piekłeś przy tym, co wyprawia Anzor Żijew. I za chwilkę prawdopodobnie zrobi to ponownie. A zapasy, parter, trójka, eksplozywność, to atuty Czeczena, a trenującego na co dzień w warszawskich Ankosach. Brazylijczyk z japońskim paszportem, a to przede wszystkim znakomity grappler, ale musi popracować zarówno nad boksem.